Foi como acordar de um longo sonho. E logo descobri que não pertencia mais ao mundo dos vivos. Me deparei com uma surpreendente verdade. A vida é fonte eterna que passa por diversas etapas. Acordei numa dimensão chamada Umbral. Uma espécie de purgatório. E minha história estava apenas recomeçando. Perdi toda a noção de tempo e espaço. Sentia dores no corpo e dores na alma. Eu era um joguete de forças que não podia compreender. Todo meu conhecimento seria incapaz de me ajudar naquele momento. O sonho se transformou em pesadelo. Mariana, já terminou de estudar? Sim, papai. Pode brincar. Ao relembrar o passado, vi que nem sempre as aparências indicam a realidade. Por vezes, o nosso lado sombrio se esconde numa falsa imagem de tranquilidade. Mas um dia tudo vem à tona. E nunca é tarde demais.
Vai morrer de sede! Sai de casa, minha! Te bola daqui! Até logo, até logo. Obrigado, Ana Sofia, até quarta-feira. Muito obrigada. Doutor? Por favor, entre. Mas, Antenor. Tudo bem? Sim. Tudo bem mesmo? Tudo bem. Planície devastada, eu apenas sobrevivia. Sem destino, sem respostas. Respirava, sentia fome, frio e medo.
na hora do desespero, quando não tinha mais forças. Por favor, alguém me escute. Todas as esperanças pareciam terminadas. Eu fiz a única coisa que me restava. Piedade. Me ajudem. Não sei quanto tempo durou aquela súplica que vinha do fundo da minha alma, mas fui ouvido. André. Ele não! Pelo amor de Deus. Me ajude. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, me ajuda. Me ajuda. Me tira daqui, me ajuda. Isias. Tobias. A senhora chegou, André. Vamos levá-la. Precisamos alcançar a cidade sem demora. Vamos? Isso. Vamos. Suicida! Ele não merece! Eu não vou me arrepender! Para o Ministério da Regeneração. Senhor, não seria melhor as câmaras? Não, ele vai ser um bom menino. Seja bem-vindo ao nosso lar. Guarde suas forças, André. Olá, André. Como está? Meu nome é Lísias. Lísias. Que lugar é esse? Que lhe parece?
Eu nunca vi um hospital assim. Não na Terra. Por enquanto. Aqui não é a Terra. Quem são vocês? Por que aconteceu aquilo comigo? Todas as suas perguntas vão ser respondidas no tempo devido. Combinado? Você não vai me dar medicamentos? Com licença. Afinal, eu estou morto ou não? Morto? Seu corpo morreu, André. Apenas isso. Não se mexa. Agora você pode comer a sopa. Tá de primeira. Olá, André. Melhorzinho? Gostou da sopa? Pelo menos tira aquela sensação de fome. Com certeza deixou mais bem disposto. Lízias, eu preciso de explicações. Muito mais bem disposto, pelo visto. Isso não é jeito de tratar um paciente. Preciso receber informações sobre a minha saúde. Por enquanto, precisa receber apenas o tratamento. Não sei se você sabe, mas eu sou médico. Eu sei o que aconteceu. Não me lembro do hospital. Você não sabe o que eu sofri quando descobri aquela doença. 40 dias internado, minha mulher, meus filhos me vendo sofrer, fora a vergonha. Aí acontece o impossível. Eu morro e acordo naquele lugar horrível, ao lado daqueles monstros. Nossos irmãos, ainda que não se vejam assim. Irmãos, você enlouqueceu. Onde está aquele senhor que me encontrou? Ele é seu superior. Alguém precisa me dizer alguma coisa. Eu não estou com sede. É remédio. Onde? Coloque na boca. Tente mantê-lo na boca o maior tempo possível. Pode fazer bem. Sem engolir. Obrigado. Sem engolir.
Fala, homem. É água, engula. Eita, é mesmo, olha só. Muito obrigado, viu? Ainda bem que você me alertou, viu, senhor? Há quanto tempo você estava assim? Eu só sei que desde que eu cheguei eu não tive mais momento de sossego aqui, viu? Logo eu que nem acreditava em vida após a morte. Me lembro assim que eu estava no meio dos meus livros, aí de repente me vi fora do corpo. Aí meus amigos chegaram e me levaram para enterrar. Aí perdi de mim mesmo, sabe? Aí acabei no inferno e como eu sofri. Que eu ainda fico me perguntando. Eu não sei se eu tô sonhando, mas também se isso aqui não foi sonho, quer dizer que Deus existe mesmo, né? E se Deus... Oi, beba. Mas eu acabei de beber água aqui, o rapaz. Beba mais, você está precisando. E não pense duas vezes e não engula. Fica assim umas 5 horas. Estou com sono, preciso dormir. Talvez assim possa pensar na vida que teve na Terra. Ceticismo termina quando se acorda no mundo espiritual. O amigo parece ter compreendido o significado da água, a água da paciência. Agora já sabe. Se tiver muitas reclamações, água. Lisas, eu não vou parar enquanto eu não souber tudo o que está acontecendo. Quem sabe não teremos algumas respostas? Olá, André. Meu nome é Clarêncio. Clarêncio, antes de tudo, obrigado por ter me resgatado. Eu não gosto nem de pensar no que eu passei. Um pesadelo, uma injustiça. O que eu posso fazer por você, André? Eu preciso de explicações. Claro, é compreensível. Depois de todo o sofrimento. Mas lamentável que tenha vindo pelo suicídio. O quê? O senhor não sabe o que o senhor está falando. Eu jamais faria isso. O corpo espiritual guarda um histórico de todas as ações praticadas no mundo material. Então deve mostrar que tive uma doença que me tirou a vida. A sua doença é o resultado de uma lei maior. Que lei? Ação e reação. O estado mental é determinante para a história do ser humano. Eu não sei do que vocês estão falando. Quando você poderia imaginar que raiva, ódio, inveja, egoísmo, intolerância fariam parte de um diagnóstico? Além do mais, os órgãos do corpo somático possuem incalculáveis reservas, mas não podem suportar ano após ano de maus tratos. O seu aparelho gastrointestinal estava completamente destruído por excessos de todos os tipos. Bem, o termo é autoexplicativo. Um ato realizado durante longos e longos anos, o resultado é um só. Suicídio inconsciente. Isso aí é uma explicação para tamanho sofrimento. Centenas e centenas de criaturas deixam a vida na Terra pelos mesmos motivos todos os dias. Uma verdadeira catástrofe silenciosa. Agora, André, aproveita o descanso. Sossega teu espírito. A aflição não resolve os problemas. O bom da vida é sempre recomeçar. Recomeçar. Muitos recém-chegados que se surpreendem com forma semelhante ao planeta. Não foram informados que a criação mental é quase tudo em nossa vida? Esquecem que as energias vibram em dimensões e estados diferentes? Sim, a vida continua e as relações entre seres atendem a esta verdade, queiram ou não. O
bem que fazemos é o nosso advogado pela eternidade. Agora, compreendamos a grandiosidade deste momento e a bênção que é esta cidade para todos. André, pensei que já estivesse pronto. Para quê? Ministro Clarencio já autorizou a visitar a cidade. Mas isso, assim? Bem, eu lhe ensino a materializar outra roupa. Então, André, gostou da palestra da ministra Veneranda? Jamais poderia imaginar uma imagem como aquela e ideias tão impressionantes. Eu sei, foram momentos difíceis aqui no hospital. Tente agora mudar os seus pensamentos, meu amigo. Lizes, não é fácil passar pelo que eu passei. A sua recuperação depende também disso. É a lei da sintonia. Quer dizer que se eu explodir de raiva, eu posso voltar para o umbral? Nunca se sabe, André. Nossos sentimentos e pensamentos comandam aonde estaremos. Lizes, eu preciso saber notícias da minha família. Tudo a seu tempo. Lembra? Estava sofrendo muito com a minha André... doença. André... Meus parentes que morreram antes de mim, eles não estão por aqui. Meu pai, minha mãe... Meu Deus! Ah, então você acredita? Eu achei que você fosse um daqueles que dizem, sou ateu. Graças a Deus. Pouco a pouco você vai saber mais. De tempo ao tempo. Está bem. Vamos. Pegar o Aeropus. Pegar o quê? De onde vem essas energias? Em breve, engenheiros vão reencarnar para levar tecnologias semelhantes a essas ao planeta. Que tipo de tecnologias? Como usar o magnetismo, por exemplo. A vida na Terra é uma cópia da Kindra. Nascer, morrer, renascer, muitas vezes, tantas vezes quanto necessário. É da lei. Ei, pare de ler meus pensamentos. Você está bem melhor? Ah, não sei por quê. Quem reclama tem tempo para sorrir? Doutor André! Que surpresa! Meu Deus do céu! O senhor por aqui não está lembrado de mim, não? Dona Amélia! O senhor me atendia sempre no fim do dia. Era eu mais o meu marido. Não cobrava nada. Ah, sim. A senhora tinha dores na cabeça. Dores na barriga. Claro. Melhorou? Eu morri, né? Fiquei boazinha. Ah, tô aqui esperando o Antenor. Ai, ela é cheia de doença, o senhor lembra? Mas morrer que é bom, nada. Minha senhora, desculpe, mas o doutor André ainda é recém-chegado. Eu tenho certeza que o senhor veio direto para cá. Não precisou ficar naquele lugar horrível. O senhor é um homem bom. Não tem erro. Veio direto para o nosso lar. Doutor André... Assim que o senhor estiver atendendo, eu venho lhe fazer uma visita. Obrigado, dona Aurélia. Amélia. Amélia. Quando for assim, melhor não dizer nada. Obrigado pelo conselho. Você podia ser ministro. Tá bem. Vou lhe contar um pouco da história desse lugar. Mas preste atenção. Eu vou dizer tudo uma vez só. Combinado? Combinado. Esse aqui em frente é o Ministério da Elevação. Nosso lar foi construído no século XVI. Tudo aqui tem um porquê e um sentido, como você vai ver. Ali temos a União Divina, que trata dos assuntos das esferas superiores. Junto com o Palácio da Governadoria. Esses são os prédios do Esclarecimento e Comunicação, que cuidam de pesquisas e mensagens para os familiares da Terra, entre outros assuntos. Você está no Ministério da Regeneração, que fica ao lado do Pavilhão da Reencarnação. Eu devo confessar, não gosto muito. Por quê? Um dia você vai saber. A praça principal abriga em cada uma das seis pontas da estrela um ministério. E
Existem 72 ministros na cidade, André. Assim como o sopro de Deus. Eu vivia um novo paradigma. Via pessoas indo embora para renascer na Terra, mas deixando tristeza para trás. Aos poucos, tudo começava a fazer sentido. Nosso lar era a vida real. E a Terra apenas uma passagem. Não vai conseguir. Como você sabe? Já me perdi muito por essas trilhas. A não ser que a intenção seja essa. Eu quero ver minha família, você acha possível? Um dia, quem sabe? Só que eu ainda era o mesmo homem, preso aos meus próprios erros, ao meu egoísmo, ao meu passado. Me desculpe, posso interromper? Oh, claro. De toda forma, eu preciso pesquisar muito mais. Prazer, Emmanuel. Prazer, André Luiz. Amigo, queria saber como posso mandar uma mensagem para a minha família. Dizer que estou aqui, que penso neles. Na verdade, são tantas coisas que eu não sei por onde começar. Você começa aqui mesmo. Já lhe falaram como funciona aqui o nosso Ministério da Comunicação. Você escolhe a tecnologia, as do futuro e as mais antigas. As mais antigas, que eu conheço. Por favor. Amora. O senhor acha que ela vai ficar menos triste com isso? Eu sei que ela está sofrendo muito depois que eu vim embora. Ó, Jonas, a sua mãe não vai mais sofrer. Depois de saber que você está muito bem... com tantos detalhes que você conta aqui. Como é que a gente faz agora? Agora você aguarda. Quando tiver permissão para ditar, eu lhe aviso. Temos um irmão encarnado que está pronto para psicografar todas as mensagens que pudermos enviar. Muito obrigado. André, difícil começar a escrever? Verdade. É sempre assim. Você pode procurar o irmão Genésio no Ministério do Auxílio. Lá você vai encontrar o que procura. Luiz, com licença, posso ter um particular? Perdão pelo nosso irmão. Depois dele, certamente lhe prestarei o auxílio necessário. Mas meu assunto é rápido. O deles também.
André Luiz? O atendimento é aos pares. Obrigada, ministro. Muito obrigada. As damas primeiro. O que eu posso fazer pela senhora? Ministro Genésio, preciso ver meus filhos na terra. Pobrezinhos, eles estão sofrendo muito com a minha partida. Apesar dos laços de família não se romperem com uma separação temporária da morte, trata-se de um pedido justo. Quantos bônus horas a senhora apresenta para merecer o pedido? Trabalho assim? Nenhum. Há quanto tempo a senhora está na colônia? 6 doloridos anos. E durante todo esse tempo não encontrou nada que despertasse seu interesse? Eu nunca precisei trabalhar. A senhora sabe que o nosso lar oferece desde fábricas de alimentos a serviços de visitas a amigos em recuperação. Tudo um pouco cansativo, concorda? Todo merecimento se conquista através do trabalho. Assim me disseram. Avalie seus atos, irmã. E veja como estão impregnados por orgulho e egoísmo. São as grandes chagas da humanidade. Toda forma de servir é uma bênção. Senhor, com licença, então eu posso voltar a atuar como médico? Depende de você. Mas talvez o médico terreno não seja o mesmo médico espiritual. O que que eu posso fazer? É saber que a vontade, a persistência e o merecimento andam de mãos dadas. Quando o servidor está pronto, o serviço aparece. Vamos procurar um trabalho, minha irmã? Existe um oceano de matéria invisível ao redor da Terra. Nosso lar está no topo de uma cadeia de montanhas espirituais. Apenas uma entre as milhares de cidades que pairam sobre o planeta. Câmaras de retificação. Bem-vinda, minha irmã. Bem-vinda. Câmaras de retificação. Isso pode não ser o céu que vocês sonharam, mas vamos cuidar de todo mundo com muito amor. Minha sobrinha chegou. Naquela maca. Câmaras de retificação. Luísa. Bem-vindo. Nunca poderia imaginar as potencialidades de nossa mente. Aqui, muitos ainda mantinham a aparência de suas vidas na Terra. Mas as mudanças tinham que ser mais profundas. Tio, eu nunca imaginei que o senhor me receberia quando eu morresse. Você precisa beber, Luísa. Mamãe ficou tão triste quando o senhor morreu, tão de repente. Ela rezava sempre pelo senhor. Eu sei. Como assim você sabe? As primeiras horas são as piores. Logo, logo as dores vão passar. Você já sofreu demais. Lizis, o que houve com ela? Eu não quero a piedade de ninguém. Nós vamos cuidar de você, Luísa. Eu não preciso de cuidados. Tio, me ajuda a voltar. Meu noivo deve estar me esperando. Luísa, eu vou te levar para nossa casa aqui. Só vou lá, olha, as tias Judite e Holanda te esperam. Tio. Tio, eu não tenho nenhuma casa aqui, não. Tio, me manda de volta, por favor. Luísa, calma, descansa. Eu vou preparar a sua saída. André, aproveita para observar. Tem muito para aprender aqui. Obrigado, Luísa. Não me diga para relaxar.
Como se sente? Viva e morta ao mesmo tempo. Sabe que eu não poderia ouvir definição melhor. Quem é você? Sou médico, Dr. André Luiz. Então me explica. Por que que eu ainda sinto tanta dor? Você pode levantar um pouco, por favor? Você me permite examinar isso, isso. Será que nem depois de morta eu vou parar de sofrer? Respire fundo. Isso. Vai aqui. E aqui. Isso. Respire. Meu Deus. Meu Deus, calma. Meu Deus, calma. Tire as mãos dela, por favor. Mas ela precisa de ajuda. Tire as mãos. Obrigada. Mas o que teria acontecido que... O que eu fiz? Ela estava tendo uma crise? É, mais ou menos. Mas pode-se dizer que sim. Eu sei. Me desculpe, eu sou clínico. Os diplomas terrenos. Mas o que teria acontecido se ela já morreu, então por que que... Ah, o senhor estava pesquisando? Não, eu estou tentando aprender e ajudar também. Ajudar? Claro, eu preciso trabalhar. É? E com qual motivo? Eu quero visitar a minha família na Terra. Preciso ter méritos para isso. Quer ter méritos? É, não é assim que as coisas funcionam aqui? Quer mesmo? Quero ter méritos. Então é vem. Importante. Vem. Nosso irmão precisa de limpeza. O senhor pode começar por aqui. Mas você trabalha para enfermeiros. O senhor quer ou não quer? Mas eu posso ser aproveitado em tantas outras coisas. Eu estudei tanto na vida. O que sabe sobre a medicina espiritual, meu amigo? Eu não sei nada, mas eu quero aprender. Que aqui existem tantas novas leis ou novas formas de aplicar velhas leis? Não. As leis são as mesmas, só que aplicadas individualmente. O que está acontecendo comigo? Recarregou suas forças? Filha querida, onde quer que você se encontre, eu quero sempre te amar. Te desejo do fundo do meu coração. Fique em paz. Fique com Deus. Bonita a oração de sua mãe. E o meu noivo? Ele não rezou por mim? Mas ele não sabe que a vida continua? Nós nunca conversamos sobre isso. Isso não podia ter acontecido comigo. Nós nos amamos, nós íamos nos casar. Mas só porque você veio embora, o amor tem que acabar? Quando é que eu posso sair? Assim que seu tio vier lhe buscar. Agora descanse. Vai. Tente não pensar em nada. Então, amigo, como está? Lhe devo desculpas. Não, a gente só pede desculpas a quem se sente ofendido. E não é o meu caso. Eu não quis fazer mal a ela. Paciente cuida de paciente. Você estava passando para ela fluidos oriundos de sua mente fragilizada. Eu não sou um suicida. Mas não é disso que estamos falando. Desculpa. André, você ainda não está pronto. Mas ficará. Tobias, acompanhe nosso irmão à saída das câmaras. Quando ele nasceu, você dedicou-se a criar um homem de bem. E quando ele morreu, a sua dedicação aumentou. Não é tarefa fácil, Clarence. Você estava lá nos acompanhando, sabe disso. É, mas você tem feito melhor. E sei que vai continuar fazendo. Levei tempo para aceitar o destino que ele mesmo criou. É duro ver irmãos tropeçando. Bem-vindo ao nosso lar, Luiza. Fico feliz que ele esteja aqui. Acredito que em breve vocês poderão conversar. Música.
André, não vale a pena dizer às pessoas que você está vivo. Não adianta. Para saber a verdade, os seres precisam de alguma espiritualidade, seja ela qual for. Emmanuel não tem a sua fé. E conseguiu autorização para enviar a mensagem? Ainda não. André, por que não fazemos uma coisa? Vamos entrar e você fala com o governador. E ele vai me receber. Aqui, os dirigentes dão um exemplo. Seja bem-vindo, André Luiz. Na casa de meu pai, há muitas moradas. Não troco nosso lindo planeta azul para viver em lugar algum dessa galáxia. Nem nos mundos felizes. Obrigado, André. Obrigado por ter me procurado. Senhor, eu vim implorar a sua permissão. Implorar, André? Eu preciso vê-los. A família. André, a família. Veja, esta é a minha família. Além das muralhas, nos vales dos sofrimentos, eles também são minha família. Eu também preciso vê-los. Mas não é isso que o faz sofrer. Quando você foi encontrado, você falava com o coração. E quando o coração fala, Deus fala por nós. Arrependimento inconsciente, meu irmão. Me perdoe. Eu joguei a minha vida fora. Há corações orando por você. Que corações? Pai não vem me ver. Seu pai está nas regiões inferiores. Mas o que foi que ele fez? Não tenho o direito de enumerar os feitos do seu pai. Mas ele já está tendo a colheita, infelizmente. E eu não poderia... Nenhuma chance por enquanto. E você? Eu me aproximo até certa distância. Estive pensando... Quem sabe poderíamos viver uma nova experiência na carne. Tudo perde sentido quando a gente acorda depois de morrer. Tudo ganha sentido, André. Eu não me culpo, mas também não me absolvo. Você tem acesso à Terra. Mas não me pergunte de Zélia, nem das crianças. Minha mulher, meus filhos. Você ainda é um paciente. Eles não me deixam trabalhar. Aqui, o livre-arbítrio também é lei. Você é médico, mas antes de tudo, é um homem de bem. Eu fico feliz que você já esteja se reencontrando. André, você quer caminhar como espírito livre? Ou esperar o tempo passar? Meu filho, se você precisar, eu virei. É só... pensar.
Calma, você vai melhorar. Vai melhorar. O que está acontecendo? Deita aqui, meu irmão. Calma, isso é limpeza. Tobias, o que, é que está acontecendo? Trabalho é esse, André. Já volto. Um momentinho, por favor. Eu preciso que você convoque mais servidores para esse plantão. Senão, não daremos conta. Vai. Calma. Isso. Pode descansar. Várias pessoas aqui vão te ajudar. Você está protegido. Protegido. Tenho confiança, vai ficar tudo bem. Isso. Tudo bem. Acesa e outros. Você merece bônus dobrados pelo seu trabalho. Agora, André Luiz, você é membro das câmaras de retificação. E como todo bom servidor, sabe quando é hora de descanso. Obrigado, enfermeira Narcisa. Mas eu preciso trabalhar. Não, não, não. Agora é hora de parar, né? A qualidade do trabalho é que é o essencial. Não se afobe. Lisas, eu tenho uma preocupação. Vou morar aonde? Como assim? Você mal começou a trabalhar. Mas eu não sabia que eu ia sair do hospital por causa disso. É, André. Algum tempo atrás, eu ia pensar que você estava reclamando. Que precisava de água. Não consigo conter a minha curiosidade. Uhum. Perdão. O senhor foi médico ou jornalista? Quantas pessoas moram aqui? Ah, por volta de 1 milhão, entre idas e vindas. Como é que eu faço para comprar uma casa? Comprar, André? Aqui não é a terra, não. Não é só acumular. Preciso merecer, lembra? Não se preocupa com isso, não. Vamos aproveitar o jantar. Fiquei tanto tempo naquele hospital que nem lembro mais o gosto que tem uma boa refeição. Não vai nem acreditar. Flores da veneranda, nossa amada ministra. Dona Laura, vocês são muito gentis. Eu quero agradecer o convite feito pelo Lízias. É, André, esta casa é uma conquista de todos nós. Principalmente de meu marido, que já está na terra. Na verdade, eu esqueci de dizer, André. O meu pai demorou apenas 18 anos para conseguir essa casa. Quando você conseguir a sua, já deve ter nascido de novo. Lízias, agora que saiu do hospital, o André está preocupado com a própria situação. Ah, eu não quero incomodar a senhora com isso, dona Laura. Há espaço para mais um em nossa casa, André? Eu jurei nunca mais cozinhar depois que desencarnasse. Mas fazer o quê? Eu adoro que... E atenção, André, um menu especial para você. Teremos hoje sopa. Ah, feita com muito carinho. E acompanhado por água. Heloísa, minha neta, você também precisa revigorar suas energias. Por que vocês estão brincando de família feliz? Que bom que vocês gostaram. Obrigada. Não vejo a hora de saber a nossa data. Eu tenho certeza que podemos ser camponeses. Viver numa linda fazenda. Querida, você sabe que eu sou um homem da cidade, né? Vendo vocês planejarem assim a próxima encarnação, até parece que é fácil. Pois eu tenho certeza que vamos cumprir o planejado. Já falhamos tantas vezes, o que lhe dá tanta certeza?
Os processos de encarnação não são tão fáceis, sabe, André? É necessário um planejamento minucioso para... André Luiz? Laura, me desculpe. Vocês me dão licença? Pois não. O ministro vai nos receber em breve. Eu mal posso esperar. Luiz, alguma vez você imaginou vida depois da vida? O senhor sabe como a gente faz para voltar? Eu quero saber como está meu noivo. Felizmente, não. Eu preciso ir. Há casos mais difíceis que o seu. Por que você não se concentra na sua recuperação? Eu não estou preocupada com os outros. Eu não estou preocupada em me recuperar. Eu já morri mesmo, entendeu? Você é uma privilegiada. Sem elogios, por favor. Eu, por exemplo, nunca recebi aquelas orações dos parentes na Terra. Vai ver, ninguém gostava de você. Nossa, demorei pra achar. Faz tempo, não é? Só tem dois arquivos. Como assim? O registro de duas pessoas. Só duas? Uhum. Você procurou meu nome correto? André Luiz. Não há erros aqui, senhor. Agora é só esperar que as imagens vão aparecer. Com licença. A senhora não viu meu avô? Ele já é um menino de 5 anos. É outra pessoa? A mesma. Mas com um corpo diferente para viver novas experiências na matéria. Eu jamais aguentaria. Às vezes nós nos encontramos em sonhos. Quando ele pode. Ah, minha neta. Um dia você vai entender. Vai aprender a lidar com as separações temporárias da vida. Os laços familiares são eternos quando construídos com amor. Tudo que é fruto da vaidade, do orgulho, se perde com as dores do caminho. E se eu não quiser entender, vó? E se eu não quiser ficar ouvindo essas lições? Desculpa. Eu senti muito a falta da senhora. Eu estava te acompanhando. Thank you.
André. Doutor André, meu marido morreu. E ele não está aqui. Ele não chegou aqui ainda. Ajude a resgatá-lo, doutor André, ajude. O senhor é um homem tão bom. Eu preciso da sua ajuda. Me ajuda. Dona Amélia. Histórias felizes. Heloísa, não vai funcionar. Eu não vou esperar anos e anos para retornar. Agora sou eu que estou lendo seus pensamentos, doutor. Você está doido para ir. Não aguenta mais esse tom moralista. Todo mundo tem um conselho para te dar, não é mesmo? Vamos embora. Vamos ser felizes de verdade. Não vai dar certo. É a nossa vida, doutor. Nós temos esse direito. Não. Nós não temos esse direito. Esse livro que acabamos de completar, editar para os nossos irmãos da Terra, conta a história do senador romano Públio Lentulus Cornélius. Que vocês vão permitir que eu trate dele na terceira pessoa, já que é uma das minhas encarnações. A Galileia não sabia, mas estava mudando os nossos tempos para sempre. Naquela época, por lá andava Jesus, o Cristo, o homem que arrebatava as multidões, que operava milagres e cujas palavras ecoavam por todos os cantos. E o senador encontrou esse homem. Um dia, num sonho, num breve instante, um instante radioso, desses capazes de mudar a nossa existência para sempre. E se esse instante for embora, quantos anos são necessários para reconstruir o passado perdido? Quantos anos são necessários para reconstruir um instante? Em setembro de 39, espíritos de elevada expressão hierárquica desceram dos céus. Os clarins foram ouvidos ao longe. A cidade iria passar por momentos importantes.
amados irmãos, cidadãos de nosso lar, ministros, como vocês sabem, o nosso trabalho de ajuda aos que vieram no planeta tem exigido disciplina, abnegação e muito devotamento. O processo de renovação da vida humana chega ao ponto de ebulição. Venham pedir esforço redobrado aos que estão nos serviços edificantes de nossa colônia. Uma grande guerra de alcance mundial começa. E não se sabe ainda quando terminará, Roberto. Milhões e milhões de almas voltarão em breve ao mundo espiritual. Que Deus tenha misericórdia de nós. Todas as cidades espirituais ao redor do planeta se unem em rogativos e trabalhos de paz. Mesmo que eu ande pelo vale da sombra e da morte, eu nada temerei, porque o Senhor está em mim.
Lúcio. Desequilibrada, obcecada pelo noivo, Heloísa jamais conseguiria atravessar as densas camadas de umbral que cercam a terra desde a superfície até as fronteiras da cidade. O resultado, lei de ação e reação. Heloísa! Você tinha razão, doutor. Eu não consegui. Eu nunca pensei que fosse dizer isso para você. Mas um dia todas as respostas chegam. Todas. Por que eu sou assim? Por que eu faço tanto mal às pessoas? Um dia você vai entender. Quando esse dia chegar, você vai sentir uma certeza. Quando essa certeza for inabalável, você vai crescer. Horrível, não tem gosto de nada. Quer saber, Heloísa? Eu também acho. Mas pela nossa amizade. Beba, vai te fazer bem. Aprendi muito com você. Obrigado por tudo. Fica bem. Narcisa, Clarêncio. Algo que eu possa fazer por você, André? Já fez, ministro. Já fez. Me permite? Em nosso lar, é indispensável aprender com todas as experiências. Mas havia uma coisa que nunca poderíamos esquecer. O passado não pode ser alterado. Misteriosos são os caminhos percorridos pela alma e pelo coração. Foi então que comprovei mais uma vez o que o amor é capaz de fazer. Dona Laura, eu sei que a senhora não precisa mais reencarnar. Então por que voltar a viver na Terra? Eu pedi e o ministro Clarêncio aceitou. É preciso viver de novo para evoluir. Há lições que só a vida na Terra pode nos dar. Além disso, programamos uma vida que tem tudo para dar certo. Mas nunca se sabe. Enquanto isso, doutor André, cuide bem de Heloísa. É por ela que eu estou fazendo isso. A reencarnação é a melhor escola. Ela se juntará a nós assim que for possível. Será minha filha. Como mãe, espero poder ajudá-la a ter mais aceitação e não ser tão apegada à matéria. Vamos confiar na providência divina e ter fé. Assim esperamos. Laura, obrigado por tudo. Tome conta do meu filho, André. Eu sei, meu amigo, eu sei.
Como está seu planejamento, Lizes? Ministro Clarencio está avaliando. Parece que agora vai demorar um pouco. Você tem notícias delas? Mamãe já renasceu e tia Judite e Yolanda estão em processo de esquecimento do passado. Há uma grande diferença em tudo que você está sentindo, Lizes. Você pode saber como eu estou sentindo? Sintonia. É que aqui dizemos apenas até logo. Você diz isso porque sua mãe vive nas esferas superiores e vem sempre te visitar, não é? Você não perdeu sua mãe. Filosoficamente, perdi, sim. Ela vai realizar tudo o que planejou e vai ajudar muito a sua sobrinha, eu tenho certeza disso. Agora leia meu pensamento. Não. Sim. É. Se puder, visite minha mãe. Eu nem sei mais como me comportar entre os encarnados, Lizes. É, qualquer coisa a gente vira alma penada. É. Ao chegar em nosso lar, eu era o resultado do que fui na Terra. Trazia marcas de uma vida de excessos materiais e vazio espiritual. De certa forma, um André morreu ao longo de todos aqueles anos na cidade. O homem que se sentiu o senhor do lar, o homem irascível, preocupado com o presente, com as posses, esse homem não existia mais. Um novo André nasceu. Você não devia se preocupar tanto. Mas me diga, ele vai ficar bem? Vai, ele só precisa descansar e tomar toda a medicação. Eu acho que eu não aguentaria uma segunda vez. Tudo vai a contento. Eu ouvi a mesma coisa anos atrás. Sempre que você precisar, pode me chamar. Está bem, doutor. Muito obrigada por ter vindo. Mais uma vez. Então, com sua licença. O doutor disse que você vai ficar bom. Tesouro, os médicos não sabem de nada. Os homens não sabem de nada. Veja aqui, veja. Estamos nos matando novamente. Mas eu sei, amor meu. E você vai ficar bem. Seus remédios. Espera, espera. Olha pra mim. Vem cá. Te amo, bela minha. Te amo tanto. Eu sou tuo marido, que nunca faltou. E nunca, digo nunca, vou faltar.
mãe? Que bom que você veio, Clarice. Como você está? Bem. Um pouco assustada, mas eu estou bem. Que bom. Sabe que eu pensei muito no papai hoje? No seu pai? Filha, era o que me faltava. O que foi, mãe? Aflita como eu estou, você me vem com essa melancolia. Não é um bom momento de falarmos do seu pai, não acha? Desculpe, eu só quis te contar um sentimento. Clarice, seu pai não está mais entre nós. Eu sei que foi doloroso, para mim também. Mas faz parte do passado e o passado está enterrado. Quem está enterrado? A mamãe não quer que eu fale do papai. Mas do que vai adiantar lembrar dele, Clarice? Estou apenas com saudades. Eu não sei se tenho saudades. Eu queria ter. Eu li num livro que as pessoas não morrem. Clarice, por favor. Isso é bobagem, minha irmã. Deixa de ser tola. A ciência tá aí pra provar essas fraudes. Agora você falou igualzinho ao papai. É por isso que eu resolvi ser médico. Como está o Ernesto? Venha, vamos ver. Mamãe, cheguei! Quem te ensinou essa música que você tá tocando? Não sei. Sentei e toquei. Você sabe a continuação? Não. Aprendi quando eu tinha a sua idade, sabia? Papai amava me ver tocar. Como ele era, Clarice? Ah, ele era um homem bom, muito ocupado. Não tinha muito tempo pra gente. Era durão, austero. Eu nunca vi ele chorando, sabia? Mas homem não chora. É, isso mesmo. Eu acho que ele fazia o que esperavam que ele fizesse. Mas ele nos amava, isso que é importante, né? É, mas eu não tô entendendo nada. Não precisa. Se um dia as coisas forem como eu realmente acho que elas são, a gente vai se encontrar. Mara. Toca, vai. Thank you.
Que linda. A vida não cessa e a morte é um jogo escuro de ilusões. Fechar os olhos do corpo não decide os nossos destinos. É preciso navegar no próprio drama ou na própria comédia. Até quando teremos atravessado todos os caminhos da evolução espiritual. Só então encontraremos as águas do oceano divino. Uma existência é um ato, um corpo uma veste, um século um dia. E a morte é o sopro renovador. Você sabia desse texto? Eu não podia imaginar que o despertar pudesse ser tão intenso. Mas não vou sofrer com a ideia da eternidade. É sempre tempo de recomeçar. Agora, a voz divina que fala no santuário da minha alma é só perdão e amor. Zélia, me perdoe. Vá com Deus, doutor André. Obrigado, Smiley. Ernesto? Meu Deus. Ernesto, acorda! Pelo amor de Deus, não faz isso comigo, Ernesto. Acorda! Respira, Ernesto. Respira! Eu estou doente, não surdo, Zélia. Ai, minha Nossa Senhora, que susto! Você está melhor. Sim, estou bem melhor, muito melhor. Sabe, eu sonhei com um homem, com um jeito muito amigo, que pedia para eu beber água. E acho que eu bebi a jarra inteira mesmo de noite. Vem cá, vem cá. Ah, tesouro mio. Tesouro mio. Eu não vou deixar você sozinha tão cedo, viu? Thank you.
vez que um cidadão de nosso lar retorna de uma missão muito bem realizada, ele deve ser recebido por todos, com muito amor e carinho. Bem-vindo de volta à nossa cidade, André. Obrigado por tudo, ministro. Deve abrir uma vaga no grupo dos samaritanos. E será que eu poderia? Se assim desejar. É, só que não podemos esquecer o trabalho nas câmaras, não é? O trabalho. Sempre o trabalho, André. Verdade, Tobias. E os livros? Mano, eu não sei se eu deveria. Nosso amigo lá na Terra gostaria muito de conhecê-lo. De quem se trata? Chame-o de Chico. Apenas Chico. Que Deus o abençoe.